de peixe, peixe ué. Os presidentes que teve aqui atualmente não tem visado muito os interesses do Santos. O Santos está caindo numa situação muito crítica e o Modesto Ramos a gente conhece pelo nome do pai dele, foi um bom presidente, deixou história no Santos. Então eu quero que ele seja igual o pai dele, ele vai estar muito bem no Santos. Eu acredito que se ele conseguir ser a metade que o pai dele foi, ele vai ter muitas glórias no Santos. Modesto Ramos é o que o meu peixe quer.